São Paulo vai contar com um passaporte de vacinação a partir de setembro. Os moradores da cidade vão precisar comprovar a imunização com pelo menos a primeira dose contra a Covid-19 para entrar em eventos e shows com público superior a 500 pessoas. A medida é uma versão moderada da anunciada na última segunda-feira pelo prefeito Ricardo Nunes, que incluiu bares, restaurantes e shopping centers. Após críticas de empresários que tentam se recuperar da pandemia, a norma se tornou uma recomendação poucas horas depois do anúncio. O chamado passaporte da vacina vai ser implantado por meio de um código QR em um aplicativo do Ministério da Saúde ou outras plataformas oficiais. A população também pode optar por apresentar o cartão físico recebido no momento da imunização. Segundo dados oficiais, mais de 14 milhões de doses foram aplicadas no município de mais de 12 milhões de habitantes.